É, assim, aí agora a gente vai falar desse camarada, né? Javier Tebas. Rapaz, é que a gente não pode falar Os mal advogados dele, não permitem. nem ofender ninguém, mas a gente teve, né, nosso Javier Tebas aí, o Vinícius Júnior postou, né, e ele respondeu, né, assim, de uma forma também completamente, assim, desnecessária, né, falando que ele respondeu o Vinícius Júnior. Aí teve até a questão da entrevista depois, né, o camarada perguntou se ele ia pedir desculpa, sabe, É. cara, assim, meu Deus do céu, cara. Cara, sofreu o racismo. Não, você vai pedir desculpa pela provocação que você fez? Tem a É postagem? inacreditável. Inacreditável. É, a tweet dele ali, né? Ali o Vinícius respondeu ele também. Ele, assim, ele falou pro Vinícius se formar. É. Cara, assim, a gente ri, é porque a gente ri pra não chorar, né? Porque ele mandou o cara se formar, né? Então, assim, ele falando que a Liga. Hoje também, hoje, acho que hoje de manhã também ele se pronunciou de novo, né? Acho que cabeça mais fria, assim. Só que, assim, em nenhum momento ele colocou o Vinícius Júnior, né, como ele colocando o Vinícius Júnior como um Ele, agressor, assim. o discurso dele é de proteger a liga dele, de É. proteger a imagem da La Liga e não de ficar ao lado da vítima, que é o Vinícius Júnior, no caso. Cara, é um negócio assim. E o Vinícius Júnior, né, e assim, ele e o Vinícius Júnior ali, né, e respondendo também, né, Sim. mais uma vez, em vez de críticas racistas, o presidente da Liga aparece só para me atacar. Por mais que você fale e finja não ler, a imagem do seu campeonato está abalada. Veja as respostas dos seus posts e tenha uma surpresa. Omitir-se só faz com que você se iguale a racistas. Não sou seu amigo para conversar sobre racismo, que era ações e punições. Hashtag não me comove aí. E Isso. o Vini se mantendo assim, firme, né, cara? E vale destacar também, né, Gabriel? A postura do Ancelotti, né, cara? Cara, o Muito Ancelotti, gênio, assim. Ancelotti. Cara, ele é o treinador, né, do Real Madrid. E, assim, acho que ele até de uma forma até limitada, assim, né, o que ele pode fazer, né? Mas no final do jogo, né, ele só respondeu perguntas sobre o que aconteceu, né, com o Vinícius Júnior. Então, Agora, a assim. repórter lá muito sem noção. Vamos começar falando de futebol para não ter uma entrevista muito agressiva. Meu Minha Deus. querida, desculpa. O estádio foi agressivo com o Vinícius Júnior. Você mete essa? Aí Ah, também passa um pede. pano falando que ele provocou a torcida. Gente, provocação é uma coisa, preconceito, racismo é outra, é completamente diferente. É, tem mais um nosso. Esse posicionamento de hoje de manhã que ele falou, né? Nem Espanha nem na Liga são racistas. É muito injusto dizer isso. Nada é não, bobo. Não é racista, não. Todo jogo alguém é racista com ele. A Espanha não é racista. É, como na Liga, denunciamos e combatemos o racismo com toda a rigidez e as nossas competências. Essa temporada foram feitos 9 casos de insultos raciais. Oito contra o Vinícius Júnior, cara, sabe? Então, assim, daí você já tira, né? O absurdo que é. Se identificamos infratores, levamos a denúncia aos órgãos legisladores. Não importam que sejam poucos, eles são implacáveis. Não podemos permitir que se manche a imagem de uma competição que é sobre o símbolo de união dos povos, onde mais de 200 jogadores são de origem negra e 42 clubes que recebem cada rodada o respeito e o carinho da torcida. Sendo racismo um caso extremamente pontual, 9 denúncias que vamos eliminar. Javier Aquela Tebas, que foi aquele discurso, né? A gente não é racista, a gente tem até jogador negro na nossa competição. Foi um discurso completamente hipócrita. exatamente. Exatamente, cara. Então, assim, é completamente, né, fora da casinha, assim, né? O cara tá.